Rapaziada, beleza? Vamos ver aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, estamos aqui no nosso segundo episódio da nossa série 5 coisas que eu trouxe com peixe, meu. Oi, peixe. Oi, gente. Luiz, você não sabe como funciona, né, peixe? Eu não sei, tem que me explicar. Bom, seguinte, Luiz, e pro pessoal que não conhece a série, o primeiro episódio foi com o João. Se não ouviu, vai estar na descrição aí o link. Mas bom, a gente vai ter 32 look blocks, João, pra gente abrir. João? Ô, xinga, mas não ofende, né? Xinga, mas não me ofende, João Vitor. A gente vai ter 32 Blue Blocks pra abrir, Luiz. Aí a gente vai pegar os itens, certo? Aí a gente vai tirar um PVP melhor de 5. Aí, tipo assim, se eu perder uma, eu tenho que contar um fato meu. Tá. Se você perder outra, você tem que contar um fato seu. Então é 5 coisas sobre alguém, tá ligado? Entendeu? Aham. Aí... 5 fatos? Eu preciso contar 5 fatos? Não, tipo, se você ganhar de PVP de mim, eu conto. Se eu ganhar de você, você conta, entendeu? É 5 fatos ou só um? É um só, daí são 5, melhor de 5, entendeu? Ok. Entendeu, peixe? Então, vamos abrir look block? Vamos abrir look blocks. Vou roubar minhas look blocks e vou abrir todas as look blocks. E eu vou ganhar, peixe, eu ganhei do João Vitor. Ah, mas eu sou o dono onde você frequenta, né? Vai, bora começar? Eu já tô abrindo aqui. Não, é aqui dentro, peixe. É? Aqui dentro do negócio, meu. Ai, que negativo, peixe. Você tava jogando já o joguinho. Ok, já tô. Ah, não. Aí, molhou. Boa. Ai, eu não vi nada de bom ainda, peixe. Ah. O Luiz veio com diamante. Luiz Peixoto. Luiz Peixoto. Eu não gostei. Por que não gostou? Porque você veio com... Nossa, o Luiz tá full coisa já. Molhou. Perdeu, tá? Já prepara pra contar a suezinha, viu? Só pra essa última coisa que tu veio, tu já perdeu. Ai, molhado. Não tô gostando, não. Ai, cadê? É meu. Não, dá. É meu. Dá, não vale. Eu tenho como pegar, é meu. Dá, você pegou? Peguei. Dá. Peguei, tem aqui, ó. Dá, peixoto. Não tá comigo, não, tô te zoando. Sério? Sério que não tá com você? Sério, queimou. Não queimou não, tá em algum lugar aqui. Queimou? Tá com... Ô, peixoto, não vai valer? Queimou, peixoto. Tá, eu vou dar barra clear. O quê? Vou dar barra clear, senão não dá... Não tá comigo não, eu juro. Eu vou dar barra clear em você? Não tá com peixoto não. Eu vou dar... Mano, eu tô ficando bravo. Mas não está com peixe, não está com peixe. Tá com peixe sim. Não está, seu peixe disse que não está com peixoto, não está com peixoto. Mano, não é possível que eu perdi, mano. Já paga o rebote, né? Cadê? Tem que estar aqui. Cadê? Cadê? Já paga o rebote, né, Wolf? Perdi, peixe. Não shipo mais o Wolf. Caraca, velho. Mano, eu tô muito mal, Luiz. Eu não peguei nada ainda. Já acabei minhas look block. Sério? Uhum. Jura? Juro. Mentira. Juradinho. Eu tenho 27? De tetinho. Nossa, Luiz. É, aqui é um negócio sem enxônio. Nossa, eu vou precisar de iron, Você quer iron? Preciso de iron. Quer iron? Vem cá. Opa! Dinamante! Você disse. Dinamante! Tá, agora eu tenho bastante coisa. Preciso de uma picaretinha. Você já acabou mesmo, Luiz? Já. Sério? Sim, peixonhata acabou já. Mentira. Juro? Que beleza. Você não acredita no peixe? Mais ou menos, meu. Ok. Ai, eita, não, nós. Molhou, me mate. Ai, não. Não dificulte, peixe. Ah, dificulte zero. Pronto. Time 7 0. Mano, eu tô fraco, muito fraco, meu. Eu estou forte. Sério mesmo? Sim, o peixe vai ganhar. O peixe on alta. Pô, estou. Eu acho que ganhei. Ganhou nada. Ô, Wolf, o peixe não mente. Ah, mente sim, hein? Não mente. Ok. Semente. Nossa senhora. Você não fez isso. Ô, louco, peixe, você não gosta, meu? Você disse semente? Semente. Eu não minto. Mente. Se o Luiz mente e falha ver... Ai, picareta de ouro não pega diamante, né? Picareta de ouro não pega diamante. Opa, mas isso daqui pega dinamante. Nossa, eu explodi o diamante antes.
Não, isso daí é negativo. Na rua não tem negatividade, Luiz. Na rua não tem negatividade, não. Ai. Ó, Wolf, pegue lixo aí pra você. Não quero lixo. Não quero... Peixe, não quero... Você tá pronto, meu? Estou pronto. Peixe ou notas. Pronto. Sai, peixe. Mas não, peixe. Vamos, Wolf. Você já foi mais rápido, hein? Ai, não dropa o negócio. Eu sou muito burro. Você já foi mais rápido, hein, Wolf? Eu não fui nunca mais, fui mais rápido. Nunca, nunca, nunca. Aqui. Eu tenho que me arrumar, né, queridinha? Ah, pra se arrumar pra quê? Quem tu vai ver? Não, eu vou ver meu amor. É sua recalcada. Eu vou pro baile procurar o meu. Eu vou pro baile. Eu vou pro baile. Aqui eu tô ficando forte. Eu tô ficando... Forte também não, né, Wolf? Fortinho, vai, peixe. Ai, que droga. Que... Peixe, tá muito forte? Eu estou muito forte. Jura? Sim. Sim. Eu tô ferrado? Não, você está pilado, ainda não tem Iron, não. Sai, peixe. Peixe, outro. Quase que você pegou... Você tem uma espada encantada, peixe? Moio, galera, moio. Eu não vou conseguir matar ele, não. O peixe é até ruim no PVP. Ah, deve ser sim. Peixe Ornata não é bom no PvP. Beleza. O que eu queria? Beleza. Peixe. Oi, peixe. Abrir mais 7 look black. Look black? É preta? Look black, sim, é preta. E na... Vai rápido! Droga de Bob! Que ódio. Ele tava no Tony Hawk. Ai, sério isso. Bob Bonequist. Ai, tô ficando bravo, Luiz. Tô ficando bravo aqui nesse negócio. Por quê? Porque eu só tô morrendo. Você já foi melhor, hein? E... Opa, mais um dinamante pro peixe. Você vai ficar fudima? Eu vou ficar fudimas. Vou ficar fudimas. Sua... O que você fez? Cadê meu diamante, Luiz? O que você fez? Fala. Me dá. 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 A minha mão. Ah, Luiz. Vai pegar um bloco de Dima. Eu vou roubar esse daqui. Eu tô bem triste com você, tá? Eu achei que você me amasse, tá? Eu também, mas você foi lá pro baile? Eu já fui pro baile. Já era. Ah, é, Wolfish? Ah, então você trocou aqui, né, seu safadinho? Troquei o quê? Cadê o Luke Village? É esse? Oi, meu amor. O diamante? Luiz, você bugou meu diamante, Luiz? Eu tô ficando. Aí, beleza. Deixa eu ver o que eu peguei. Que droga! Que bosta! Boa! Droga! Droga! Tá, beleza. Agora eu vou fazer meus itenzinhos. Vamos, Wolf! Calma, meu. Calma, peixe. Por que você tá com pressa? Por que você tá com pressa? Eu tenho que ir pro baile. Você vai procurar seu negão? Aqui. Eu vou pro baile procurar meu negão. Tô ficando pronto, peixe. Você matou o villager. I don't care. Kate. Caro. Ah, é beleza, tô pronto, peixe. Vamos logo então, quer X1, vem X1. Você tá pronto pra contar 5 fatos, peixe? Estou pronto para te matar. Tá nada, tá quer que tá valendo já? Cadê você, peixe? Tô aqui. Cadê? Nem te conto. Estou te vendo, vá, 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 vá. Vai, 3, 2, 1 e valendo! Ih, vamos cair. Você Ué. Disse. O espada. O que você tá com? Vem com o peixe. Vem, para o peixe. Você não tomou o Tusk, né? Oi, peixe. Vem, peixinho. Ai. Vem, peixe. Vem, peixe. Vem, peixe. Vem, peixe. Peixinho. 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 Agora você brincou com o poder do peixe. Agora conte um fato, peixinho. Um fato sobre o peixe? É, qualquer coisa.
O peixe. Eu não sei, pode ser um fato muito feio. Pode, você que sabe. Um fato muito feio. Muito, muito feio. Eu não sei, eu preciso lembrar, porque eu não sou muito bom de fatos. Conta aquela vez da sua mãe que você falou. Ah, uma vez eu estava no shopping com a minha mãe, a gente estava numa loja de roupa. Daí eu fui pra segurar a mão dela, quando eu estava no começo do shopping eu vi que não era minha mãe, era outra moça. Eu estava andando de mão dada com uma estranha no shopping. Isso foi legal. Você ficou triste? Eu olhei assim pra cara dela, que isso, negão? Eu ia rir se eu fosse essa cara, Luiz. Mas tá, vamos pro segundo, Luiz Peixe. Vamos para o segundo. Vai, 3, 2, 1 e valendo. Você tá escondidinho aí, você tomou o quê? O que você tomou aí, além do meu bumbum? Não tomei nada não. Luiz... O que você tá não tomando demages? Fé. Ô, tá no pífo. Fé. Ah, dá pra regenerar minha vidinha. Fé. Café. Oi, ovo. Ai, filha da mãe. Vem, Luiz, tá com uma estourada, vira. Não, é que eu tô regenerando minha vidinha. Vai, Luiz. Luiz Café! Nossa, calma. Luiz. Café. Ai, que espada pelona. Que espada OP. Espada OP. Tchetchenha! Estou bem triste. Tchetchenha. É Chechenha. Tchetchenha. É Chechenha. Tchetchenha. Tchetchenha. Vamos ver se acertou uma flash em mim daí, Luiz. Onde você tá? Aqui, ó. Obrigado pela flash. De nada. Eu tenho algo com Infinity. Não pode. Peixe, conte outro fato, peixinho. Peixe? Outro fato do peixe? Outro fato do peixinho. Ai, meu Deus. Essa vai ser feia. Vale. Ai, não. Eu já gostei de uma mina por internet. Eu não vou rir, porque eu já namorei pelo time, né? Não vou falar nada. Não, mas atualmente o peixe está bem triste. O Luiz está apaixonado. O peixe outro. Meu Deus, nem eu sabia dessa. O peixe outro está apaixonado. O Luiz está apaixonado, tá chone, sem vídeo. Mas vocês sabem quem, né, Wolf? Eu desconfio de alguma coisa. Então eu já te contei, ó, se esse vídeo chegar a 5 mil likes, eu conto quem é. Conta no Twinto? Eu conto no Twinto. Então tá aí, galera, ó, o Luiz quer... Nossa, velho. 5 não, vamos ver que 5 chega. 7 então, 7. 7 você conta no Twitter? 7 eu conto no Twitter e ainda menciono ela. Você se declara pra ela? Não. Eu mando pro comecinho dela. Se declara, vai, manda um eu te amo, vai. Eu mando meu te amo. Não, eu te amo não, eu te amo é muito pesado. Eu mando saudade de você. Debaixo do cobertor? Debaixo do cobertor. Vai se declarar então, aí, beijinho. Ah, tá bom. Ah, foi isso. Amorou pra mim, tô até vendo. Sempre que eu faço as apostas, eu sempre perco. mas ok, né? Então tá, vamos pro terceiro então agora. Pode. Eu não posso usar a flechinha que você me deu, meu? Não pode. Ah, negativo. Mas vamos lá. 3, 2, 1 e vai. Tá cheio das coisas. Você tá aguardando pro final, né? Só tá aguardando pro final, né? Filha da mãe. Não. Não, combo do peixinho, não. Não. Desculpa, peixe. Desculpa, peixe. Ah, não, peixe. Você não está querendo fugir do peixonauta, né? Não, peixe. Eu vou ter que tomar o Luke Bot, ó. Não, peixe. Ô, Wolf. Volta aqui, Wolf. Peixe, não, peixe. Time. Vem cá, vou te dar massa dourada, vem cá. Não quero. Não quero. Eu recuso seu presente. Ih, já toma do slime, né? Ó, o Dibre! Ó, o Dibre do slime! Ai, não! E tome! E conte um fato sobre você! Não, meu! Eu não gostei, meu! Fale! Não! Fale!
Não. Fale. Não. Fale. Não. Alô. Será que você tá falando desses negócios de menininhas, Luizinho? Eu, infelizmente, no momento não estou apaixonado, né? Mas... Esse é o mito. Sério isso? Tá, Luiz. É. Se eu te falar que eu ainda gosto da minha ex. Eita, nós! E se eu te falar que eu já sonhei com ela? Eu não sabia disso também não, hein, falar pra você. Não é que eu gosto, sabe que sempre tem aquela... O Luizinho tá ligado como que é, né, Luizinho? Tem nada não, sou santo. Uhum. O Luiz Peixe é santo. Uhum. É. Uhum. Eu sonhei com ela essa noite. Ele sonhou porque tá na merda mesmo, né? Tá sonhando por quê? Tá sonhando por quê? Vai, bora então. Vai voltar três, duas ainda, dois, meu Deus do céu. Um, e... Peixonautas! Ah, peixe, mano, assim usa coisa... Mano, Luiz, só vem com maçã dourada pro meu gosto, mano. Ai, não. Peixe! Peixinho! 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 Ai, eu não... Ai, não. Peixe! Ai, não. Peixinho! Peixinho! Vou te contar outra? Vai! Ai, eu não acredito. Ai, acredito. Não. Conte, peixe, vai, conte para nós. Uma vez eu tava na casa do meu amigo. E eu não estava numa situação muito boa, tava morrendo de sono, que eu tinha gravado 53 mil vídeos. Aí eu fui na casa dele e fui dormir, né? Mas tava era meio que uma socialzinha, uma festinha, né? Eu fui pro quarto dele, eu fui dormir. Quando eu acordei, tinha um monte de gente em volta vendo eu roncar. Porque eu tava com sono e com o nariz entupido. E todo mundo rindo na minha cara. Foi negativo? Foi muito negatividade. Imagina a cara do Luiz, mano. Quem já viu o Luiz acordando no vídeo do Resende, velho? Não gostei. Aquele vídeo, mano, eu só faltei mijar nas calças, tanto rir, mano. Cara, eu vou deixar aí na tela pra vocês verem, na descrição. Não, vai, não! Você... Não precisa deixar, eu vou contar outra coisa sua. Então, bora. 3, 2... Vai, peixe. Peixe não. Vai perder mais uma. Quê? O que você disse? Ah, ele tá com look puxo. Ah! Puta no onfã. Conte. Tá, deixa eu ver. Bom, Luiz, você lembra na XMA? Cadê o selinho no coelho? No coelho. É. Se eu te falar que não foi o primeiro homem. Hã? O quê? Como? Repete? Mano, Não, mas tipo assim, eu já desonei no meu pai, mas eu nunca gostava, mano. Eu sempre gostava de me cumprimentar assim, mas eu nunca gostava, velho. Levi, bora pra nega, a última? Mas já foi cinco, peixe, você quer mais uma? Mais uma nega. Mais uma, peixe? Nega, vamos. Só porque você tem coisa, né, seu filho da mãe, vai. 3, 2, 1. Peixoto. Ah, ele vai vir cheio dos negócios, cheio das maçãzinhas. Cadê o bicho? Peixe. Eu tô bem triste. Vamos, peixe, conte. De levinho, vai. Você escolhe, você quer saber das menininhas ou de festinha? Das menininhas, vai. Ah, de menininha. É lógico, né, peixe? O peixe já gostou de uma menina sem nunca ter conversado com ela. Ih, falhei. Peixe gostou de todo mundo também, né? O peixe já... Mas sabia que o peixe nunca gostou de alguém de verdade? Esse é o fato, sério? Então. Sério? Sim, o peixe nunca gostou de alguém de verdade. Só de mim. Só teve paixonite. Só de mim, né? O Luiz é um homem de uma noite que logo tem fim. Eu te falei.
Eu bem, eu te falei. Mas, pessoal, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. O Luiz se revelou aí hoje, hein, Luizinho? Peixão, 7 mil likes, hein, gente? Eu até imagino quem que seja. Eu até imagino. Você sabe quem é? Eu até imagino quem que seja. Eu espero que não seja que eu tô pensando, não. É essa, Menis. Tem algumas que eu tô pensando, não sei. Não, mas é. Posso dar uma dica? Pode. Oba. Peixonauta! Não, Pige! Positivo! Pige, não! Mas então é isso aí, galera. Com 7 mil likes, o Luiz vai fazer o quê? Vai se declarar? Vai falar alguma coisinha? Eu vou mencionar ela falando uma coisa que dá de entender isso. Então tá, então, pessoal. Então, mano, arrebente de deixar o like aí. E fiquem ligados no Twitter do Luiz, que lá ele vai se revelar. Pô, porque não vai chegar. Ah, peixinho. Então é isso aí, galera. O canal do Luiz na descrição. Se inscrevam lá também. E é nóis, Luiz. Um beijo. Um abraço. Valeu. E tchau.